pessoal, sabe por que eu tô aqui cheio de equipamentos e tô com essa coisinha aqui na minha mão? É porque estamos falando da segunda Copa Internacional de Hockey, que está acontecendo aqui no Clube Português, aqui no Recife. E eu vou estar aqui fazendo os comentários nas transmissões ao vivo pelo Facebook do Pernambuco Hockey Clube. Então, vou mostrar todos os bastidores para vocês. Fiquem ligados! De volta com a nossa transmissão, segundo jogo da noite. A partida agora vai ser entre o Natal Hockey Club e o NHC contra o Fernandes Vial, diretamente do Chile. Boa tarde, pessoal, boa tarde para você que está acompanhando aqui ao vivo essa transmissão do último dia de competições aqui na segunda Copa Internacional de Hockey, diretamente do Clube Português do Recife. O Anatoly pega a bola, passa para o Márcio. Márcio segue sozinho, manda para o gol e não consegue finalizar. Mais uma vez, a defesa muito boa do Veteranos. Meu Deus do céu, teremos uma disputa de pênaltis. Primeira disputa de pênaltis nessa competição. Segunda edição do Campeonato Internacional de Hockey. 3-1 nos pênaltis. O Clube Português chega com a sétima colocação. Numa partida bastante equilibrada. Uma partida que foi tão equilibrada que empatou, foi 2-2 o empate. E aí nos pênaltis ficou 3-1. É isso aí, começamos mais uma transmissão. Dessa vez vamos apresentar a partida entre o Fernandes Vial, time chileno, e o PHC, o Pernambuco Hockey Club. E agora eu tô bem acompanhado, tô aqui com o Beto, Beto Gesteira, meu querido amigo, ex-jogador, ele super experiente, agora é treinador. Beto, o que é que a gente pode esperar desse jogo? Fala aí. Eu acredito que vai ser um jogo bem disputado, duas equipes bem equilibradas. Qualquer uma das duas poderia estar até nas semifinais e nas finais. É isso aí, tivemos a nossa grande campeã dessa segunda Copa Internacional de Hockey aqui diretamente do Clube Português do Recife. Lá a academia se consagrou bicampeã. Tivemos um espetáculo de jogada, tivemos muitos dribles, muitos lances importantes que você pode acompanhar depois nessa transmissão ao vivo, caso você não esteja vendo ao vivo. E é isso aí, vamos recapitular aqui os resultados de hoje. Tivemos a primeira partida VHC e CPR, tivemos um empate 2-2 e depois o CPR venceu nos pênaltis 3-1. Depois tivemos o Fernandes Vial perdendo aí de 5-4 para o PHC. Depois tivemos o CPP ganhando de 3-2 para o Natal. E por último, o La Academia vence de 2-1 para o Huachipato. Esses foram os resultados, os jogos de hoje. Foi muito prazeroso estar aqui com vocês. Foi uma experiência muito boa. Eu me chamo André Nascimento. Quem quiser me acompanhar nas redes sociais, vai lá no Instagram, andré.nasc, e me segue e curte lá todas as postagens. Muito obrigado a você que nos acompanhou desde a quinta-feira. Até a próxima. Valeu!